Vocês pediram inglesa, né? Vamos jogar uma inglesa aqui. Acho que eu tô traumatizado pelo cara de ontem. Ó, esse aqui vai ser uma dragão ao contrário. Mas o cara joga tudo doido aqui. Vai ser dragão ao contrário? Coisa nenhuma. Já virou uma loucura aqui. Eu nem sei o que que é isso. É uma holandesa torta aqui. O que esse cara tá fazendo? Tô entendendo nada. Tô jogando com Nakamura aqui, só que versão pirata. Uma versão bem piratex aqui. Quer saber? Jogar de boa aqui na lagoa. Isso pra H6. Vamos jogar um xadrezinho redondo aqui. Jogar um H3, G4. Ele vai fazer H5 aqui na pedreiragem. Vamos lá, H5 na pedreiragem. Vamos, vamos, H5, vai. Isso, garoto. Sabia que você não ia me decepcionar com H5 aí. É, isso mesmo. Não sei se é bom pra mim, mas o cara fez o H5 aí, pedreiragem. Agora eu tenho que tomar esse pimpolho aqui. Como é que eu tomo esse pimpolho? Posso tomar agora? Cavalo toma, cavalo toma. Bispo toma, bispo toma. Torre toma e... Pode, né? Eu acho que pode. Um cálculo bem superficial aqui. Talvez o cálculo mais superficial do dia. Bem, cavalo é 6. O que que ele vai fazer com esta bela plantação de cavalos? Isso aqui não é um cavalo normal, né? Ameaçou o quê? Ah, ameaçou? Ah, ele fez aquela famosa ameaça, sabe qual é? Nada. Ele ameaçou? Nada. Exatamente isso, a ameaça mais grave do mundo, que é o nada. Very, very interesting. Bem, tem que jogar esse H4? Acho que sim. Não sei se é necessário. O cara ameaçou nada. É a coisa mais grave que tem no xadrez, é quando você ameaça nada. Bem, vamos trocar essas damas. Eu não gosto de dama no meu milharal, não. Vaza. Vaza. Troca essa dama ou sai. Dama B4 ia ser lindo. Vamos lá. Pô, aí estragou, né? Era para jogar a dama B4 e tomar um C5 aqui, né? Cara sem graça, velho. Aí não, rapaz. Opa! Olha quem chegou. Os temas táticos. Aí sim, garoto. Vem em mim. Vem em mim. Já era. Já é, Elvis. Malandrinho. Analisar mais essa partida. Alguém tinha pedido aí para eu jogar inglês, então eu joguei inglês. O cara jogou E5, isso aqui a gente pode chamar de siciliana reversa. Eu optei pelo setup da dragão reversa. Só que o cara tá fazendo um ataque Grand Prix ao contrário. Eu fiz esse D4 aqui, o mais normal aqui é cavalo C3, mas tudo bem. Aí chegamos a essa posição. Isso aqui acabou virando uma Índia do Rei ao contrário, misturada com holandesa. E aqui eu não tomei em E4 por causa disso, ó. Que eu ainda acho que pode ser interessante, né? Essa posição ainda deve ser riquíssima aqui, né? Talvez. O computador tá dando vantagem em preto. O computador não gosta de entregar peão. Mas dama D2 está interessante. Aí esse ameaça G4. Ele defendeu. Entrei no milharal. E tratei de recuperar o menino ali que eu tinha perdido, né? O computador joga cavalo, toma D5 e dá. Que é isso aqui? Qual que é essa tática aqui que o computador tá querendo? Não, mas aí tem esse intermediário, né? E aí, o que que dá isso aqui? Ah, não, ele joga esse intermediário ainda. É.
Não sei. Nossa, que loucura. Tá. Aí ele jogou esse, aconteceu esse monte de troca. E aí eu montei em E6. Aí ele veio com ataque de riso. B3 está correto, tá tudo sob controle, né? Essa ameaça de mate dele aqui está defendida, muito bem defendida pela minha dama. Os meus pimpolinhos aqui, um defende o outro. É como se fosse uma equipe, né? Então ninguém cai aqui. O A2 segura B3, B3 segura C4, C4 segura D5. E a dama toma conta das casas pretas aqui. Deixa eu colocar em outra cor aqui. A dama segura as casas pretas aqui que o bispo adversário ataca, né? Aí, beleza. Ele... Essa posição eu tô ganho aqui de acordo com o computador e também de acordo com a minha sensação durante a partida, porque eu tenho um cavalo ali que é lendário, né? Tem uma frase famosa, se não me engano, é do Steins, que falava assim, às vezes você precisa... Eu acho que é do Steins, viu? Eu nunca sou muito bom de frase, assim. Ah, frase de fulano, de ciclano. Eu troco as frases tudo. Eu dou a frase, eu falo que é de um cara e, na verdade, é de outro. Para lembrar a frase famosa, eu sou horrível. Mas, assim, eu tenho quase certeza que é do Steins. Que é assim, basta... Ele falava assim, basta... Tem posições que, às vezes, basta você ter uma peça para você já ter vantagem garantida, né? Às vezes você joga por uma peça bem colocada, entendeu? Já justifica a sua posição. Na verdade, acho que a frase é assim. Às vezes você ter uma peça bem colocada já justifica você jogar aquela posição. Mais ou menos isso é a ideia. Mas, enfim. Então, só o fato, às vezes, de ter esse cavalo na cesta já dá vantagem para o branco. Uma vantagem boa. Aí eu troquei as damas, o computador não troca. Ah, o computador não troca porque o computador é malandro, né? Olha que grau de sofisticação, né? Prende a dama do cara. Ai, não era difícil de ver isso. Aí ele vai ter que jogar B5, que é horroroso. E aí esse, né? O rei dele leva mate. Deixa eu ver, o computador joga o quê? Joga dama C2 aqui ainda. Ah, tudo bem. Troquei as damas achando que tava... E aí o cara pendurou a torre, né? Aí o restante não tem mais análise. Esse cavalo na cesta, na verdade, foi o que ganhou a partida, né? Eu só sacrifiquei ele depois que apareceu esse descoberto, né? Isso aqui chama ataque a descoberto, pra quem não sabe, né? Tirei o cavalo, dando o cheque e ganhando a torre, que está mal defendida ali embaixo. A torre tem dois ataques, né? Duas peças atacando e só tem uma defesa. Então, depois que ganha a qualidade, e aí agora eu jogo a torre na cesta, né? Então, antes era o cavalo, agora a torre. O cara viu que vai cair todo mundo ali, né? Vai cair G6, vai cair H5, vou ter pimpolhada passada ali, já era, né?